suave é que os irmãos vivam em comunhão. Alguém sabe o que é comunhão aqui? Ninguém? Comunhão é o seguinte: quando você chama alguém para sua casa e você faz um macarrão para ele e ele leva refrigerante, isso é uma comunhão. Existiu, as duas pessoas ganharam. Amém? O que você tem para oferecer para a pessoa que está do seu lado aí? Será que é seu sorriso? Se você tiver seu sorriso, pode dar o seu sorriso. Se você quer aumentar essa bolinha aqui no microfone, que eu não estou me ouvindo. Acho que é por aí. Vamos lá? Amém?
o Espírito de Deus se move dentro do meu lado. Vamos lá, 1, 2, 3. Se o Espírito de Deus se move dentro do meu lado. Vamos lá. Se o Espírito de Deus se move